A Polícia Rodoviária Federal apreendeu uma grande quantidade de comprimidos de anfetaminas em um carro de transporte por aplicativo. Um motorista de transporte por aplicativo de 50 anos foi preso na noite desta segunda-feira na BR-060 em Goiânia. Tudo começou quando agentes da polícia deram ordem de parada para fiscalizar um Toyota Etios e o motorista não atendeu. Em seguida, o condutor fugiu em alta velocidade. Cerca de 2 quilômetros depois, os policiais conseguiram parar o veículo quando foram encontrados cerca de 25 mil comprimidos de anfetaminas, conhecidos popularmente como rebite, distribuídos em caixas e sacos plásticos no porta-malas do carro. O motorista contou que foi contratado por R$ 500 para trazer a droga até Goiânia.